Certo. Mas qualquer coisa, aquelas questões ali, elas são do conteúdo que a gente viu passado, né? Se tiver. Porque assim, eu coloquei essa atividade para todo mundo, porque embora tem alunos que não tenham necessidade desse ponto, desse ponto extra que a gente vai colocar, tá bom? Mas é bom que todo mundo faça para recapitular e tudo mais, tá bom? Certo? Professor, vai ser a Professor, continuação de ontem? cabeça ainda. Não entendi. Falou, eu acho que falou Maria Clara e o Taimundo ao mesmo tempo. Não entendi. Eu acho que a Maria Clara perguntou se é a atividade de ontem, a continuação. Eu acho que a gente terminou, não? De ontem? Eu também acho. A gente Deixa eu olhar copiou. aqui. Deixa eu olhar aqui. Atividade, né? A gente estava corrigindo ontem. É, era aquela atividade que eu tinha ficado. Não, a gente tinha comparado aqui o 107, qual era o maior, quem era o menor. E eu acho que terminou, né? Então a gente vai para a página 72. 72. Copia. Isso, aí aqui vocês têm que ter esse conteúdo aqui, ó. Radiciação, que é a continuação da potenciação, né? Uma extensão, vamos dizer assim. O professor vai Radiciação. explicar, né, hoje. É, vou só explicar hoje. Radiciação é dos números naturais. Vamos estar aqui dos números Professor, a naturais. gente tem que copiar isso daí, a explicação. É, bom, é um resumozinho, tá bom? Tá bom, vou copiar. Ó, eu tô na página 72. Na página 72 ele vai trazer aqui o conceito de radiciação, lá no finalzinho. Então, ó, o que que a gente vai falar sobre radiciação, certo? Aqui ele diz assim, ó, tô no livro de vocês, ó. Você se lembra dos quadrados perfeitos? Eles são os resultados da multiplicação de um número por ele mesmo. Pela potenciação, podemos obtê-lo. Então, ó, ele vai começar a ideia para vocês da radiciação falando sobre esses números, esses quadrados perfeitos. A gente não vai fazer, não vai por aí ainda não, agora não. A gente vai apresentar o que é radiciação. É a nossa última operação, falando aqui em termos de álgebra. A gente veio soma, subtração, multiplicação, divisão, potenciação e radiciação. A gente viu as seis operações. Essa aqui é a última, certo? E aí, o que seria essa radiciação? Radiciação. Ela seria o contrário da potenciação, assim como a Isso. subtração, o contrário da adição, e a divisão, o contrário da multiplicação. Pronto. Então, vou colocar aqui o que o Mas Taimo eu não sei. acabou de concluir aí, ó. A radiciação, vou escrever aqui, ó, é a operação inversa da. É melhor a gente ir por É a esse caminho aqui. divisão. No caso, é a divisão. Ó, não, peraí, calma aí. É a operação inversa da potenciação, certo? A Maiane falou uma coisa, geralmente os alunos Corrigiu falam que é as divisão. tarefas, minha fã. Já, todas as tarefas, Caio, até a 107, que foi a que eu fiquei devendo. Ah, tá. Né? Tá bom? Ó, a Maiane falou uma coisa, que é a operação inversa da divisão, eu também concordo, porque ela vai já, ela tá dividindo, ela já tá na ideia do livro, que é os quadrados perfeitos, certo? Mas é melhor a gente analisar assim, que ela é a operação inversa da potenciação. Porque vai que na hora que a gente tirar, por exemplo, na hora que a gente tirar a raiz quadrada de 16, tu pensar que é a divisão, tu vai colocar 8. E não é, tu tá dividindo, mas é porque tu tá fazendo assim, ó. 4 vezes 4, que dá 16, né? Tu divide em duas multiplicações, tá bom? Porque se eu multiplicar fatores iguais, eu tenho potenciação, não foi assim que a gente aprendeu? Né? Tá certo? Mas eu não vou apresentar essa ideia agora, não. Só mais na frente, se for necessário, aí a gente pega essa ideia aí. Eu vou só colocar o que é radiciação, os símbolos, né? Ó, o símbolo da raiz
conforme a gente aprendeu que a potenciação é todo número que tem uma base e um expoente, por exemplo, esse número aqui, escrito desse jeito aqui, ele é totalmente diferente como se fosse esse aqui, certo? Aqui é o número 2. Aqui você pode até questionar. Ah, professor, mas não tem um expoente 1. Mas, se eu escrever só isso aqui, assim, ó, é o número 2. Esse número 2 é diferente de 2 à quarta. Esse número aqui, ele está escrito em forma de potência, esse número está escrito em forma natural, né? Número natural, tá bom? Mas a radiciação, ela vai vir por esse símbolo aqui. Aí, geralmente, ó, a gente vai colocar algumas coisas aqui, algumas informações. Vai ter uma coisa aqui dentro, vou chamar de uma letra aqui, vou chamar de A. Essa coisinha que vai vir aqui dentro, eu não sei se o azul vai ficar ruim para vocês verem. Vou colocar bem grandão. A gente vai chamar ele de radicando. Qualquer cor dá para ver. Pronto. Então tá ótimo. Então eu vou chamar isso aqui de radicando, tá certo? Aí aqui também, legal, ó. Radicando. Por que radicando? É. É nome legal. Lembra? Radicando. É. Lembra que lá na subtração a gente tinha minuendo, subtraindo, resto e diferença? Geralmente, essas palavras aqui, ele deriva da palavra em latim da raiz, né? Radix, né? Radix. Professor, né? A gente vai estudar Oi. Raiz quadrada em álgebra ou geometria? Raiz quadrada é a álgebra. Nossa. É. Quando a gente vai Viu? Começar a estudar? Agora. Agora? É, sim, eu já estou apresentando. A operação de radiciação é a própria raiz quadrada. Mas eu vou chegar à raiz quadrada só depois, certo? Ó, aqui, ó, eu não vou botar nem esse número, não. Eu vou colocar, levei para lá. Eu vou colocar aqui outra coisa aqui, sei lá, vou colocar B aqui. Vou colocar B. Aqui, ó, dentro desse Vzinho aqui, vai vir sempre um número, certo? Quando não vier um número aqui, a gente vai saber que só tem um caso que o número não vem. Mas sempre vai ter um número aqui, tá bom? Aí aqui, ó, a gente vai chamar esse número que vem aqui de índice. Índice da raiz. Certo? Pronto. É, o que vem aqui, ele vai ser, esse B aqui, ele pode assumir todos os valores maiores do que 1. O B tem que ser maior que 1. Ou seja, vai ser 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá? Pode ser qualquer número maior do que 1. Então quer dizer que o número que fica abaixo do B, ou mais ou menos na lateral, para baixo não, do B, é o radicando B, não. E o... Ah, entendi, Caio. Conclui. Tá certo. Tá correto. Eu tô dizendo que o A, quer dizer que esse número que tá... Como eu posso dizer? Que não está no B. Quer dizer que não está no certo. B. É o radicando. Está dentro dessa casinha aqui. E esse ó. Número que está. Esse número que está em cima do V, no caso B, é o índice da raiz. É o índice da raiz. Pronto. A gente pode analisar assim, tá bom? Aí, ó. A gente tem aqui que isso aqui vai ser igual a alguma coisa. Sei lá, vou chamar de C. Vou chamar de C. É igual ao número. Tá? Esse número eu vou chamar de raiz. O resultado é a raiz. E esse símbolo aqui, ó. Ó, porque assim, ó, a radiciação, ela vai vir num padrão, certo? Conforme a gente aprendeu na potenciação, ó, eu vou ter 2 elevado a alguma coisa, 3 elevado a 10, 3 elevado a 0. Ela vai vir nessa estrutura aqui, ó. Como é que eu olho para esse número e sei que é uma potência? Porque ele tem esses expoentes aqui, ó. Tá certo? Então, a raiz, ela vai vir também com uma característica. Quando você bater o olho nela, você vai saber que é uma raiz, é uma radiciação, quando vier esse símbolo aqui, ó. Certo? Isso aqui é o símbolo. Bater certo? Esse símbolo é radiação. É raiz. Tá certo? Tudo bem? Na verdade, ele todo, deixa eu colocar ele todo aqui. Isso aqui eu coloquei aqui, ele todinho aqui, ó. É A e aqui, não, aqui eu chamei de B e lá dentro o A. Deixa eu só corrigir aqui. O B e aqui o A. Ele todinho aqui, só essa partezinha aqui é o meu símbolo, certo?
mas ele todinho a gente vai chamar de radical. Professor, qual a palavra que tem em cima dessa última raiz quadrada que você fez aqui? Pronto, aqui embaixo de potenciação é índice. E aquela que está perto ali da palavra dar. Símbolo. Símbolo. É porque eu escrevi errado. Símbolo. Símbolo. Olha, eu escrevi tudo errado. Aqui é o símbolo. Pronto. Professor, com licença, professor. Pois não. O total, uma coisa. O total, que é este V, o radicando e o índice do, e o índice. Isso tudo dá. Isso tudo é o radical? É o radical, é. O A e o B são um número, né, professor? O A e o B são qualquer número que você possa imaginar. Então, ó, vamos imaginar o seguinte aqui, ó. Ó, a minha estrutura, desconsiderando tudo, ela vai vir assim. Ó. Ela vai vir assim. Vai ter um número aqui dentro, aí vai ter outro número aqui dentro e vai vir um símbolo da raiz. Vamos dizer assim, tá certo? A minha estrutura é essa. Aí, quando ele perguntar quem é somente esse daqui, aí você dizer, esse que está dentro é o radicando. Quem é esse B aqui? É o índice. E essa coisa, tem resposta? Tem. Essa resposta é o quê? É a nossa raiz. Tá bom? Ok, até aqui? Ok. Pronto. Aí, eu apresentei aqui como... Eu apresentei aqui isso aqui é uma figura, é um desenho. Tá certo? A gente vai comparar agora um desenho. A gente vai tirar esse desenho aqui e a gente vai procurar o resultado. Aproveita, como é que resolve isso. São riscos de caneta. Não, é um desenho aqui que a gente está entendendo. Se eu fizesse assim, um desenho dessa forma aqui, aí a gente ia saber. Esse desenho aqui é uma casa, né? Por quê? Porque na sua constituição a gente aprendeu que isso é uma casa, tá certo? Mas você tem N casa, não vou entrar na filosofia aqui não, N forma de desenhar uma casa. Mas, entendeu? Na sua essência, isso é uma casa. Então, na essência, quando você vê esse desenho aqui, vai ser uma, o quê? Uma raiz, uma radiciação, uma operação da matemática, tá bom? Agora resolve, agora tem um cálculo resolvendo isso aí. Vamos ver agora. Agora, pergunta que não quer calar. Nós já vimos que o número que está acima do V, desse símbolo, é o índice. O número abaixo do símbolo é o radicando. E o resultado é a raiz. E o nome do isso aqui também. E o total disso, né? Quer dizer, o símbolo e os números é o radical. Agora, como é que se resolve? Como é o processo? Pronto. Nós vimos que a potência, ela é tipo a multiplicação do número por ele mesmo. Isso. De acordo com a quantidade do expoente. Isso aqui vai ser o quê? Pronto, a gente vai fazer... Seria divisão? A gente vai ver agora. Se eu copiar aqui, deixa eu apagar só essa casa aqui. Isso aqui não vai entrar aqui. Podia apagar. Ó, então, ó, imagina que toda vida que você... Se você vê esse desenho aqui, esse símbolo, ó, você sabe que é uma operação da adição, tá bom? Se você vê esse, subtração, o pontinho ou vezes, multiplicação. Então, se você vê esse símbolo aqui, ó, certo? Vai ser o quê? Uma raiz. Radiciação, isso. Pode apagar? Pode, gente? Pode. Não, vou tirar a print. Não. Pronto, apaga aí. Pronto, tira o print logo. Professor, tirei. Pronto. Então, vou apagar agora. Ó, então vamos pra cá, vamos entender que como... Eu já botei isso, gente. Só desliga aí o áudio, quem tá com o áudio aberto, que tá dando microfonia. Ó, pra gente entender como resolve, a gente precisa ainda dar uma pausazinha aqui ainda. A gente precisa fazer aqui uma paradinha aqui. Como é que diz lá na... Stop. Quando o pessoal... Não, como o pessoal viaja de avião, que faz uma... Pausa. Não, ele pousa no aeroporto para ir para outro. Por exemplo, você quer ir lá para o Rio Grande do Sul, mas você tem que fazer um pouso em São Paulo. É o nomezinho que chama, mas me esqueci, tudo bem. Ó, uma pausa, vamos dizer aqui que é uma pausa. A gente tem que fazer
tem que ter essa ideia aqui, ó. O que seria uma raiz, que é o que é o mais importante para a gente, aprender o que é uma raiz quadrada de um número. A esse número eu já tinha classificado que ele é natural. O que é um número natural? Um número positivo, sempre. Você lembra daquele radicando lá, o A? O A sempre vai ser um número positivo. Ele não pode vir. Eu tenho até print. Não pode vir número negativo nele, não, certo? Aí, ó, pra gente responder o que é uma raiz quadrada, professor, por que que tem esse termo, raiz quadrada? Minha gente, ó, deixa eu só abrir aqui uma janelinha aqui. Windows, off Windows, aqui, ó, ó. Se eu pegar um quadrado, presta atenção aqui como é interessante. Se eu pegar um quadrado, aqui tá parecendo um retângulo. Deixa eu ver se eu melhoro. Olha só. Um quadrado, se eu pegar aqui o lado dele, vamos considerar que o lado dele é 1. O outro lado também é 1. É um quadrado, né? Todos os lados são iguais. Certo? Se eu for medir aqui, numa escala qualquer, eu consigo, eu, sei lá, 1 metro aqui. 1 metro e 1 metro. Certo? 1 metro e 1 metro. Então, esse meu quadradinho aqui, um terreno, ele teria 1 metro quadrado. Certo? Se a gente fosse calcular a área dessa coisa aqui, a área. Concorda? Certo? Aí, professor, isso aí, o senhor só está explicando, né? Estou só explicando para saber de onde é que sai essa palavra raiz quadrada. O quadrada vem do próprio quadrado. Mas só que é o seguinte, professor... ó. Oi. Diga. Então, agora eu entendi o que quer dizer a raiz quadrada. Porque assim, nós vimos que na potenciação, vimos que era o quadrado perfeito, que era o número e o expoente 2. Era o número vezes ele mesmo, 2 vezes, né? Uhum. Aí, uma vez, eu estava na casa do Caio e eles discutindo de raiz quadrada. Eu sem entender o que era, né? Mas eu perguntei o que era, aí ele falou simplesmente, é a metade do número. Ele falou a metade do número. Uhum. Aí, agora que eu percebi que quando lá era o quadrado perfeito, aqui é a raiz quadrada, seria tipo a divisão por 2. Isso. Então, ó. Professor, tipo a raiz quadrada de 8 é 4? Não, peraí, calma aí. Quando ele diz a metade do número, ele tá falando aqui, deixa eu explicar aqui, ó. É, eu sei calcular a área desse quadradinho aqui, eu coloquei até no plano cartesiano. Raiz quadrada de 4. Mas... vamos supor que eu pegue esse quadrado aqui e eu precise dividir ele para 2 pessoas. Ó. Eu divido ele aqui no meio. Ó. Como é que eu vou saber essa medida aqui de azul? Eu consigo encontrar essa e essa aqui. Mas essa aqui eu não consigo saber. Certo? Qual seria o tamanho dessa medida em azul? Por quê? Ó? Se você for pegar ela aqui, ó, no plano cartesiano, ela vai dar mais ou menos aqui. Se eu decompor ela para cá, ela vai dar algo mais ou menos aqui. Por exemplo, ó, se daqui para cá é 1, certo? Aí no outro vai ser... lembra da sequência numérica que a gente fez, dos números naturais? Então aqui, ó, o tamanho não é 1, ó, tá aqui ele, ó, 1. Aí 2, 3, né? Então ele vai dar um pouquinho maior do que 1. Ele vai estar entre 1 e 2. Então... eu não vou nem calcular aqui, não vou pedir nem para vocês calcular, porque não é para agora, para o sexto ano. Lá para o oitavo, sétimo ano. Sétimo, oitavo ano. Eu não vou nem pedir para você calcular isso aqui, não. Mas você olhando isso aqui, ó, você precisa perceber visualmente que essa medida em azul, essa medida aqui, ó, ela é maior do que essa, maior do que essa. Mas maior quanto? Maior um pouquinho, ó, um alguma coisa. Tá certo? Então, ó, se você pegar aqui, tá conseguindo perceber, ó, deixa eu colocar aqui. Deixa eu ver se uma coisa aqui, se eu consigo. Peraí, só um instante. Ó, deixa eu pegar aqui uma régua. A figura, a gente tem que tomar cuidado com ela, porque ela geralmente ela engana a gente. Mas veja aqui, ó. Vou pegar essa régua aqui, ó. Então, eu vou provar para vocês que, de fato, ó, ele vai vir, ó. Essa medida em azul, ele vai vir até aqui, ó. Vai estar entre 9 e 10. Não sei se está dando para ver aqui, que o númerozinho é baixo. Aí eu vou pegar aqui, ó. Eu não vou nem mexer, ó. Vou fazer isso, ó. Ó. Olha onde que é que tá aqui, ó. Então, essa medida em azul, você precisa ter essa ideia. De que essa medida em azul, ela não é 1. Ela é maior do que 1, tá certo?
Essa medida em azul aqui, quando vocês aprenderem a calcular, a gente vai perceber que ela vai ser exatamente raiz de 2. Não se preocupe. Raiz quadrada de 2, essa medida. Vocês um dia vão entender por que é raiz de 2. Aí, eu fiz todo esse contexto, abri essa janela aqui, para você não me perguntar mais. Professor, por que chama raiz quadrada? É raiz quadrada porque ela deriva do quadrado. Essa aqui foi uma complicação na época dos egípcios. Segundo a história da matemática, os egípcios eles tinham dificuldade em dividir áreas assim. Não era que tinha que inventar, não. Infelizmente, mas tinha situações da vida deles que eles se deparavam que eram conflitantes. Por exemplo, um pai deixa um terreno lá de... Vou colocar um terreno maior. Aqui é 10 hectares. Aqui é 10 hectares. Só que tem 2 filhos. Aí como é que ele vai fazer? É, tem que dividir. Aí fica 5 para cada um. Aí ele ia dividir, ó. Ele ia dividir o terreno assim, ó. Ele dividia. Entendeu? Aí essa divisão aqui. A ideia de raiz quadrada, porque ela deriva do quadrado. A raiz quadrada é como se fosse um quadrado ao meio. Isso, pronto. Por isso que vocês estão falando que é a ideia do meio. Viu, Gabriel? Aí o meio que o Taimo falou e o Caio falou, é o meio, é como se fosse a metade da área, tá bom? A gente pode classificar assim, mas não é divisão, não. Vamos ver aqui, ó. Raiz quadrada de um número natural, ele tem que ser um número positivo. Então, ó, preste atenção nessa pergunta aqui que eu vou fazer para vocês, ó. Ó, qual... Aí vocês precisam copiar, ó. Qual o número... Parece pegadinha, mas não é. Qual o número que elevado ao quadrado? Vocês sabem como é elevado ao quadrado, né? Elevado a 2. Não seria uma potência, professor? Não seria? É uma potência. Isso. Por isso que eu estou dizendo que a radiciação é a operação inversa da potência. Olha só. Qual o número que eu elevando ele ao quadrado dá 36? 6 vezes 6. Isso, muito bem. Ó. A Maiane falou que esse número, a resposta para essa pergunta aqui, a resposta. Professor. A Maiane disse que é 6. Por quê? A Maiane disse isso aqui, ó. 6 vezes 6, 36. Então, meio que a raiz de 4 é 4 vezes 4, assim? Não. Qual operação? Raiz de 4. Ó, deixa eu responder primeiro essa. A gente vai já. Não, vamos fazer isso que o Gabriel tá falando. Vamos pegar o número baixo. Vamos pegar aqui 4. Qual é o número que elevado ao quadrado dá 4? Mentira. Opa! É 2. 2, tá certo. Porque, ó, 2 vezes 2 dá 4. Tá bom? Aqui é o único exemplo, você anota isso aí, ó. O único exemplo que é a metade. Professor, então, 3 vezes. Então, a raiz quadrada de 6 é 3? Não. Não, né? Por quê? Porque o único exemplo que dá metade é o 4. Professor, o 6, ele não vai ter raiz. Eu já ouvi falar em raiz quadrada. Um amigo meu, que era mais velho que eu, ele já me falou uma vez. Ele até me deu um exemplo, só que eu me esqueci, que faz muito tempo. Uhum. Deixa eu fazer outra pergunta aqui, ó. Por exemplo. Deixa eu colocar isso aqui. Professor, mas o que isso quer dizer? O único exemplo que é a metade. Que é a metade. Qual é a metade de 4? Não é 2? É. Certo? Sim. Então, se a gente for... Deixa eu colocar aqui no símbolo. Então, em matemática... Deixa eu pegar esse exemplo aqui, ó. Em matemática... A gente vai escrever aqui, ó. Escrevemos... 2 pontos. Aí vai botar assim, ó. Raiz, eu boto 4, dá igual a 2. Aí como é que a gente vai ler aqui, ó? Lê-se raiz quadrada quadrada é 2 de 4
É 2. Vou botar só o número mesmo. É igual... Professor, sabe quando o Gabriel falou que a raiz de 8 era 4? Eu ia falar, a raiz de 4 é 2, só que não falei. Né? Uhum. Pronto, aí você não pode também seguir nesse pé da letra que é metade, não, porque aí você vai achar que a raiz quadrada de 6 é 3, né? A raiz quadrada de 10 é 5, não é assim, não, tá bom? Então, ó. É, por que que a raiz quadrada de 4 é 2? Porque se eu pegar 2 vezes 2, dá 4. Não sei se você percebeu, mas esse número aqui, ele é um número que ele é classificado... 5 tem uma raiz quadrada, se eu não me engano. É, só não é exata, né? Ele é classificado como um quadrado perfeito. Lembra daquela sequência? Sim. É, então, mas, pera. Professor, então, mostre um exemplo de raiz quadrada pra gente. Pronto, tá aqui, ó. Por que que isso aqui eu chamo de... Como é que eu li aqui, ó? Raiz quadrada de 4 é igual a 2. Por que que esse cara aqui é uma raiz quadrada? Porque aqui, ó, dentro daqui do Vzinho, lembra que tinha um índice aqui? Sim. Quando não vier, eu vou colocar essa observação, mas quando não vier, isso aqui é porque é 2, ó. Quando não tiver nenhum número aqui, é porque é 2? É. E quando vier 2, a gente chama 2 de quê? Quadrada. Quadrado. Tá bom? É tipo potência, que quando não tem nenhuma base na potência. Base não, expoente. É 1. Expoente. É 1. Pronto, isso. É uma convenção. Então quer dizer que, tipo assim, professor, ele vai me. Como, quer dizer que, tipo, ele vai me dar uns. Ele vai me dar um índice, e dependendo daquele Isso. Índice, eu vou fazer mais ou menos o quê? Vou multiplicar, pronto. Vou dividir? Vamos ver aqui como é que é a estrutura. Quando aqui é 2, você percebeu que eu multipliquei duas vezes? Então, quando isso aqui não for 2, for 3, 4, eu vou multiplicar 3 vezes, 4 vezes. Então, o índice que vem aqui é parecido com a propriedade do expoente, lembra? Quando era 2, a gente multiplicava duas vezes. Quando era 3, a gente multiplicava 3 vezes. Então, ó, quando vier aqui o número que tiver aqui, você vai ter que interpretar no pé da letra. Ah, esse número aqui, eu vou pegar, o resultado vai ser um número que, multiplicando ele, a quantidade de vezes que tiver no índice, tem que dar aquele valor do radicando. Aqui, como era 2, eu Mas pegar 2 e multiplicar. Oi. Então vai ser, por exemplo, se o índice ele for o radicando é 4, o radicando é 4 e o índice isso. For, sei lá, 3. Eu vou Pronto. Fazer o 4 3 vezes, 4 vezes 4, 4 vezes 4 16 é 4 não. vezes 6. Não. Se ele te der o radicando aqui, ó, se ele te der o radicando, a resposta daqui, se for que é um 3, tem que, primeiro, se for um 3, tem que vir aqui, tá bom? O 2 aqui não tem necessidade. Isso aqui a gente já vai ver um pouquinho mais na frente, né? Isso aqui é uma raiz. Quando era 3 lá no expoente, a gente chamava de quê? Quem que lembra? É cúbico. Cúbico, não sei o que lá. Isso. Então, isso aqui não é a raiz quadrada, a raiz cúbica, tá bom? Mas, deixa eu pegar aqui o gancho do time. Se aqui é 3, eu vou pegar esse 2 e vou multiplicar ele 3 vezes. Aí, como é que seria, ó? 2 vezes 2 vezes 2. Daria quanto? 8. Então, no lugar do 4 aqui, tinha que vir um 8. Aí, ó, raiz cúbica de 8 é 2. Por quê? 2 vezes 2 vezes 2 dá 8. Tudo bem? Faz sentido. Eu só Mas não vamos deixar, entendo vamos como deixar essa aqui. Resolve. Professor, Vamos a câmera entender? professor, a câmera do senhor às vezes fica bugando e eu também não estou Não, entendendo. tava Travando? boazinha. Tá não, professor, tá boazinha. Foi. A minha Tá? tá toda hora saindo, fica travando. O senhor tá doido, pronto. Pois tu sai, tá? Entra de novo pra ver se dá certo. Às vezes é o aplicativo, teu aplicativo. Ó, não vamos se preocupar agora com a... Vamos entender o que é raiz quadrada. Deixa eu recapitular aqui pra você, ó. A raiz, ela vai vir um símbolo. O símbolo é esse aqui, certo? Aí,
Aqui vai ter um índice, né? Dependendo do que vier aqui, a gente vai já fazer o estudo dele, mas o símbolo da raiz é esse, tá certo? Então, a raiz aqui dentro vai ser sempre um número positivo, ó, tu viu que é 8, 4, certo? A gente vai ver sempre número positivo. Aí, o que que acontece, ó? Tira o print daqui, deixa eu apagar isso aqui. Tira o print dessa parte, ou quem tá copiando, deixa eu apagar isso aqui também, que foi o exemplo do time. Vamos botar aqui direitinho, ó. Aqui eu vou ler aqui, ó, raiz quadrada de 4 é igual a 2, certo? Aí eu vou colocar essa raiz aqui, o nome tá errado, deixa eu corrigir aqui, pessoal. Tem raiz com S, eu matei o português, é com Z. Ficou apertado aqui, deixa eu melhorar. Ó, raiz quadrada de 4 é igual a 2. Pronto. Tira o print, ou quem tá copiando. Então, ó, deixa eu recapitular para vocês. Tira aí. A primeira raiz que a gente vai aprender é a raiz quadrada, certo? Por que que ela tem esse nome? Porque deriva do quadrado. E por que que deriva do quadrado? Porque o meu índice é 2, certo? Oi. Tem outros tipos de raiz, tipo raiz do triângulo? Não, de triângulo não. A gente tem do cubo. Mas tem outros tipos de raiz. Tem outros tipos de raiz, mas não tem do triângulo, tem do cubo. Tu lembra quando a gente fez potência? A potência era o quadrado porque vinha do quadrado? A potência era o cubo porque vinha do cubo? A gente só vai ter esses dois exemplos. Tá bom? Ah, entendi. É, que ele vai derivar de figuras geométricas é só do quadrado do cubo. Posso apagar agora? Se eu não me engano... Professor, o que eu entendi é o processo. Deixa eu só colocar aqui, pronto. A ideia principal é essa. Qual o número que é elevado ao quadrado? Para a geometria, né, professor? Como é? Se eu não me engano, tem uma raiz quadrada para a geometria, né? Raiz quadrada para geometria? Eu não sei te dizer assim, porque ficou muito aberta a tua pergunta. Raiz quadrada para geometria? É tipo, se existe alguma área da raiz quadrada que vai aparecer em geometria para gente. Não, tem sim. Eu acho que tem. Tem. Sabia, hein? A gente não acabou de fazer aqui as áreas? Ah, faz sentido. É a área do quadrado cúbica. Tem, é. Pronto. Você viu que eu peguei o quadrado e dividi ao meio, não foi? Aí não formei dois triangulinhos? Pronto, ali é a geometria. Viu? É. Sentido. Pode apagar? Pode. Ó, vamos ver aqui, não a gente se estende pode, muito, professor. A gente não vai nem... Isso eu já anotei. A gente não vai nem... Pronto, a gente não vai nem chegar na... No processo, que é o que eu acho que é mais preocupante. Como é que resolve, né? Então, vamos aqui. Vamos continuar aqui o texto. Pronto. Ó, deixa eu colocar aqui, ó. Deixa eu colocar outro textinho aqui, ó. O que é a raiz quadrada? Raiz quadrada. Ela vai vir esse símbolo aqui, ó. Ou ela vai vir assim, ó. Ou ele vai vir assim. Ou ele vem com o índice aqui 2, ou ele vem sem o índice. Sem nada, certo? Aí eu vou colocar aqui um exemplo, ó. Exemplos, aliás. Por exemplo, esse exemplo 1 aqui, ó. Raiz quadrada de 25. Vou botar o exemplo 2. Raiz quadrada de 16. Mas colocar um exemplo que 3. Eu tô curioso para saber só como é que resolve. E não tô Pronto. Entendendo só como resolve. Ó, você percebe aqui que eu escrevi só um segundo, professor. Mas não. Quando aparecer, quer dizer, o índice sempre vai ser 2. Quer dizer, o índice vai ser 2. E se não tiver, vai ser 1. Nossa, quando não tiver, acaba rápido. Peraí, deixa eu concluir que essa é pelo menos a ideia da raiz, para a gente não ficar confuso. E eu estou falando da raiz quadrada. Toda vida que for raiz quadrada, rápido, professor, o índice é 2, certo?
toda vida que é raiz quadrada vai ser índice 2, vai ter que vir o número 2 aqui. Se não vier, você vai interpretar no pé da letra, é raiz quadrada. Geralmente é mais utilizado esse exemplo aqui. Aí tá aqui o exemplo que eu fiz, exemplo 1, 2 e 3. Ó. Raiz, por que eu leio assim, ó? Raiz quadrada de 25, raiz quadrada de 16, raiz quadrada de 9. Porque tem um 2. Pronto, porque eu tenho que interpretar no pé da letra. Aqui é um 2, não vem porque não precisa, entende? Tá bom? Entendeu? Entendemos. Pronto. Não, então quer dizer que por mais que professor. Não tenha, eu tenho que interpretar o pé da letra. Por isso. Mais que não tenha 2, vai ser 2 ali, se for raiz quadrada. Isso, pronto. Aí, ó, deixa eu só copiar aqui uma coisa aqui pra gente generalizar. Acho que era aqui que eu queria chegar. A parte mais importante da aula é essa. Deixa eu dar só um segundinho aí, ó. Generalizando. Que é isso? É geral. De forma geral, o que é? Ó. Como é que a gente vai calcular? Para calcular a raiz quadrada. Para calcular a raiz quadrada de um número. Espera aí que não acabou a aula ainda, não. Terminou agora. Deixa eu só... Por quem não quiser ficar, pode sair. Deixa eu só concluir aqui a ideia. Para não ficar... Pra ouvir tudo, porque eu não quero perder nenhuma coisa de raiz. Para calcular... É rapidinho aqui, ó. Para calcular a raiz quadrada de um número, esse número é natural, né? A gente deve fazer o quê, ó? Deve-se encontrar... Você sempre vai fazer isso aqui, ó. Deve-se encontrar um número que elevado, não é raiz quadrada? Elevado ao quadrado. Sim. Seja igual ao número que está dentro da raiz. Vou escrever assim. Ele diz que seja igual ao radicando. Aí você Sim. não se acostumou ainda quem é o radicando. Então é o número que está dentro da raiz. Ó. Presta atenção agora, como ficou fácil. Ó. Bom, para eu calcular uma raiz quadrada, eu tenho que pegar o número que é elevado ao quadrado, tem que estar o número que está lá dentro. Então, essa raiz aqui vai ser igual a quanto? Qual é o número que eu elevar ao quadrado da 25? 5 elevado a 2. 5 elevado a 2. Então, minha raiz é 5. A raiz quadrada de 25 é 5. Por quê? Pois 5 elevado a 2 é 25. Aí vamos ver para cá agora. Qual é o número que é elevado ao quadrado da 16? 8 vezes 8. 8 elevado a 2, no caso. Não, 8 elevado a 2. Faz aí 8 elevado a 2. 8 vezes 8 dá 64. Nele não. É 8 é raiz quadrada de 64. É. Qual é o número que é elevado ao quadrado a 16? 16, 4. 4, muito bem. 4, pois 4 ao quadrado dá 16. 4 vezes 4, 16. E agora, 9? 3 elevado a 2. Isso, por quê? Porque 3 vezes 3 elevado a 2, é porque 3 vezes 3 é 9. Tudo bem? Pronto, a gente conclui aqui, eu vou ficar até aqui. Então, você percebeu aqui, inconscientemente, que a raiz é a operação inversa da potenciação. Para você descobrir, para você calcular uma raiz, você tem que saber a potenciação, tá bom? Professor, entendi. Agora sim eu entendi, professor, entendi, raiz quadrada. Porque assim, ele me dá o radicando, aí eu tenho que encontrar um número que elevado a 2, ele dê o resultado, quer dizer, esse o radicando, número, né? Isso. Por exemplo, professor, por exemplo, 25. O 25 correto. É 5, porque 5 elevado a 2 é 5 vezes 5, que dá 25. Professor. Por isso que a gente encontrou que raiz quadrada de 4, ó, deu 2. Foi aquela do Gabriel? Oi. Foi. Professor, tipo, 5, a raiz quadrada de 5 é 5 vezes 5, que dá 25. Não, aí a raiz quadrada de 5, a gente não vai utilizar ela ainda agora. Por quê, ó? Porque se você for pegar 5, ó,
a gente não tem uma raiz exata. É, porque o 5, ele vai estar, é o número entre 9 e entre 4. O 4 e o 9 tem raiz, mas o 5 não tem raiz. É, a gente, eu posso ensinar para vocês mais na frente. E mais lá pra frente, pra você explicar melhor. Mais lá pra frente a gente vai entender por que eu peguei esses números especiais. Por que eu peguei 9, 16, 25? Quer dizer, professor, que o 15 não pode, o 10 não pode? A gente vai perceber mais na frente por que eu não peguei esses números. Só peguei esses números especiais. Amanhã tá o professor explica. Porque amanhã tem aula do senhor. Amanhã eu explico, é. Amanhã eu termino isso aqui, os conceitos. O principal. Pronto. O processo de resolução da raiz é o mais importante, tá bom? Então deixa eu encerrar, que já tá passando o tempo e eu já estou muito cansado, professor. Tá bom? Tchau, pessoal. Obrigado pela atenção. Valeu. Tchau, professor. Fique com Deus. Até amanhã. Amém. Até. Tchau. Tchau para todo mundo. Para todo mundo que não saiu e ficou prestando atenção, que não mandou adeus. Nada no chat. Eu tô até aqui. Eu tô... Tchau. Tchau, cara. Tchau, pessoal. Deixa eu ser falso, mano.